Mais uma instalação de som ambiente realizada pela Fato Soluções. Nesta instalação, um ótimo exemplo de como sonorizar a porta de uma loja. É comum ver por aí uma caixa ativa com volume alto incomodando as pessoas. Nessa instalação, utilizamos 8 arandelas distribuídas na entrada da loja. Repare como o som cobre toda a entrada sem incomodar as pessoas. Ouça como ficou. Precisando de som ambiente, fale com a Fato Soluções. Montamos o kit sob medida para a sua loja para você mesmo instalar. Ou se preferir, a gente instala para você. Utilizamos transformadores de linha de alta tensão que garantem que o som fique uniforme em toda a loja. O som ficará por igual da primeira à última caixa de som.